atravessou por quê? Por que tá xingando o professor aí? Tá xingando o professor aqui, por que não aparece aqui na minha cara aqui, ó. Eu tive essa professora, pô. Xinga agora! Xinga a professora agora aqui, ó. Xinga agora! Xinga na nossa cara! Debochado! Machista! Debochado, você! Vai me xingar aqui agora! Vai me xingar! Eu trabalho 40 horas de semana! Não sai daquela escola! Vem me xingar, pá! Machista! Machista! Olha aqui, ó, pessoal, a assistência está acusando o vereador de ter mandado a sindicalista se fuder. O vereador está dizendo que não, mas várias testemunhas estão dizendo que o vereador. Fascistas! Não passarão! Fascistas! Fascistas!